Sofanoa, ele foi desenvolvido com o propósito de estar num quarto de hóspedes que ao mesmo tempo fosse um home office. Porque eu acho que a gente está vivendo esse momento, né, onde todos os móveis precisam ser multifuncionais e, de repente, o nosso home office vai ganhar uma peça de personalidade, que é o sofá-cama. Então, eu pensei que a personalidade dessa peça poderia estar colocada na lateral, nos pés, né, que são feitos em chapa, e que a gente pudesse trazer essa leveza e esse calor, né, que vem dessa mistura de materiais.